episódio, tudo bem? Aqui quem fala é Arthur, continuando a fase do Justiceiro junto com o meu pai. Isso aí, vamos lá pro estágio 3, vamos lá. Vamos lá, sou o Nick Fury. Aqui bate, aqui não faz nada aqui. Olha, quebrei a janela, só um marginal. Ah, é pra tocar bala minha, né, senhora? Bala também, capitão. Eita, chegou um grandão. Ah, dá, de machado. Tá. Eita. Eu vou de menina. Ai. Eita. Pega a machadinha. Nossa senhora. Ficou mais sanguinário. Olha. Toma, mano. Pegar a pistolinha. Eu peguei metralhadora. Ah, a pistolinha só dá uma ponta. Eu pego uma metralhadora, mano. Vem, vem, vem. Ah. Tchau pros dois. Ah, é verdade, tô só apanhando. Eita, morri. Sobrevivi. Ah, vamos lá, quebra a cara. Para de me bater. Legal que quando eu caminho, a fumacinha do meu cigarro fica parada, ó. Ah. Mas não quando eu apanho. Eita, mano. Olha que tri. Oi, Nick Fury. Vamos lá. Eu vou, eu vou. Para a cara deles, agora eu vou. Eu já tô apanhando. Eu tô atirando do cara que tem uma AK-47. Ah. Ah, peguei. Tu viu que tem a mirinha? Tem? Tem ali, ali, ó. Ah, só eu contei essas mirinhas. Eu só atiro. Tá aqui. Não paga. Olha aqui. Ah. Tá destruindo a porta. Vai me bater. Vai me bater. Nossa, olha a irmã. Minha. Cadê lá, mano? Eu preciso da uma irmã. Vamos dar uma irmã. Uma moto? Não, preciso de uma irmã. Armona! Ah, Hermione? Não, Armona! Ah, tá. Eu quero só esse cano aqui, tá bom? Oi! Tchau! Ah, espadinha, espadinha mais legal. Nossa senhora! Peguei! Nem é violento. Olha as mulheres ninja! Mulher! Ih, os exterminadores e o. Eita. E as mulheres ninja junto! Ah, geral, toma tiro, eita. Eu tô com uma pistolinha. Vou pegar. Tu viu? Atirei na cabeça do outro. Um queijo, uma joia. Ô pai, tu viu? Eu acho. Eles têm cabeça? Eu atirei na cabeça deles. Cabeça? Eu tinha atirado na cabeça deles. Sai, onde é que eu tô? Não é zumbi, é. Pegando isso aqui, robô. Sai, robô. Como assim? Eita! Ai, para! Eita, mano. O queijo! Tá. Agora virar motor em GR. Vamos lá pra dentro. Ah, eu já tinha passado dessa fase aqui enquanto a gente tinha jogado. Você tava treinando nessa jogada, por isso que tu tá me viciando. Ai, tá me batendo. Bati também. Vou pegar minha espadinha. Não, eu sou um samurai. Nossa, eita. Passou o Sasuke. É o Yan Li. É uma mistura de Shiryu com o Ryu. Com o Stan Lee. Stan Lee. Ué, porque o nome dele parece Stan Lee? É, mas acho que tá mais pra Bruce Lee. Bruce. Bruce que é pobre, que usa faca e é muito violento. Que nem da piada mortal. Daquele filme, né? Ai, pode vir que eu luto artes marciais. Tem uma coisa estourando. Nossa, eu joguei ele pela janela! Que legal. Tem uns pneus que estão brincando. Pega o pudim aí. Isso. Isso, pudim? Ah, agora será que é o chefão já? É o chefão. Eita, vamos ver. Chefão da fase. Eita, mano. O cara é um tanque de guerra vivo.
É o cyborg meio que... É o Bone Breaker, é o quebrador de ossos. Quebrador de ossos. Olha aqui, mano. Meu Deus! Ah, no meio do chefone tem esses loucos. Para de bater, ó. Tchau pra ti, mano. Tchau pro Cyborg 2. Ah, é verdade. Tô durando. Nossa, um soquinho não dá. Nossa, olha quanto a gente tira de vida dele. Meu Deus. Ele frita a gente. É. Tem que desviar do foguinho que eu tô matando ele. Agora eu morri. Aproveitar que tem esse pistolinho, tá quase morrendo. Eu tô de soco mesmo. Eu achei que tava dando tiro, tava dando soco no ar. Agora sim, pessoal. Ah, morre. Vai ficar tem mais uma vida ainda, meu Deus. Não tô atirando em nada. Morri de novo. Vai, tá quase lá. Pega o queijo. Eu peguei. Deixa que eu mato ele. Eita! Aê! Meu gosto especial de porretaço, seja lá que é aquilo lá. Será que deu agora? Aí, beleza. Fase 3 está concluída. E o que o pessoal tem que fazer agora para dar aquela força bacana? Deixa seu like, se inscreve no canal. Muito importante, tá? E fui! Até vocês. Bom, pessoal, continuando aqui a indicação dos nossos canais parceiros. Agora começando com o Mac Place. Mac é M3CK. Mac 3. Certo, pessoal? O carro-chefe dele é o Minecraft. Bastante gameplay legal. Se inscreva no canal dele. Tem 255 inscritos. Vamos lá chegar nos 300 rapidão. Ative o sininho, muito importante para receber a notificação. Aqui vocês vão ver o trabalho dele no Minecraft, certo? Mac Place. O próximo parceiro que eu indicar para vocês é o Cidadão Gamer, com 253 inscritos, vamos ajudar a chegar nos 300 para os 400 rapidão. Eu tenho gameplay de Minecraft aqui, ó, pai e filho jogando juntos, eu com experiência sei como é bom, jogar. Pai e filho é sempre maneiro. Temos aqui, ó, Among the Sleep, terror nos olhos de uma criança. Temos GTA V no mod do Apocalipse, muito legal. Tem Kidnapped, Minecraft Story, que tem bastante. Tem Troll, Radiation Island, Age of Decay, certo? Se inscreva no canal dele, Cidadão Gamer, ative o sininho, muito importante. O próximo parceiro aqui para vocês é o Rising Gamer, certo, pessoal? Tá quase chegando nos 100 inscritos, vamos ajudar a chegar nos 100 para os 200, ó, bem rapidão. Ative o sininho. Tem alguns memes aqui, ó, não, ainda bem do Tony Diablo na vida aqui. Videozinhos bem bacana aqui, ó. Vingança não traz nada além de ódio. Tem uns vlogzinhos, tem uns avisos. Tem um boa noite meio dorgado. Tem aqui a intro do Rising Gamer, certo? Se inscreva no canal dele, 95, vamos lá chegar nos 100 inscritos. Rapidão, ative um sininho, muito importante. E por fim, temos um parceirão aqui do canal, que tá sempre frequente, que é o VN Games, certo, pessoal? Ele é especializado aqui em videozinhos de hentai, mas não é hentai explícita, só as novelinhas de hentai de games, abertura de animes também tá fazendo. 820 inscritos, vamos lá chegar no 1K rapidão, ative o sininho, cara, é parceirão, se inscrevam lá, ele é muito ativo, ele é um parceiro, certo? Sempre reforçando, quem puder se inscrever no aula de história na web, eu agradeço, certo? O último parceiro que a gente aqui foi o VN Games e até a próxima, pessoal.